Aquele nome que a Paz mencionou no final, Cypher, é um código. Significa vazio. Ele também significa... zero. Um mundo de inteligência eletrônica, construído em códigos. E no meio de tudo isso, um zero. Kaz. Olha, boss. Eu te devo desculpas. Só me escuta, tá legal? Fala de uma vez. Eu... sabia sobre a Paz e o professor. Eu sabia quem eles realmente eram o tempo todo. Kaz. Eu os manipulei. Imagino que seja esse o motivo pelo qual você os trouxe para a Colômbia, não é? Pode me julgar. Paz não era apenas da CIA, Snake. Ela estava trabalhando para a KGB e para esse grupo Cypher também. Em outras palavras, ela era um agente triplo. Você sabia de tudo isso? Calma, me deixa terminar. Escuta, a MSF nunca teria chegado tão longe se não fosse por eles. Esse negócio mercenário que construímos, algum dia chegará a ser uma nova força motriz na economia mundial. Era esse o seu objetivo o tempo todo? A Guerra Fria não vai durar para sempre. Cedo ou tarde, tudo isso vai dar lugar a uma era de conflitos regionais e terrorismo. Uma mudança de paradigma do anticomunismo para o antiterrorismo. Na nova era, os exércitos serão independentes e a guerra vai se tornar um negócio. Seremos uma mercadoria valiosa. Haverão clientes no mundo todo que vão precisar dos nossos serviços. A MSF é só o começo. O que estamos criando aqui é uma grande revolução. Eu não tô certo? Ah, Kaz... não vai ser tão fácil assim. Como assim? Toda essa coisa de Peace Walker deixou nossa marca na velha ordem mundial. Nós ficamos expostos ao radar das agências de inteligência e dos governos do Oriente e do Ocidente. O mundo inteiro provavelmente sabe sobre nós agora. Incluindo aquele disfarce da Cypher. Nós acabamos interferindo com o mundo, com o sistema de dissuasão da Guerra Fria. Nós somos um exército sem bandeira. Nem deveríamos tomar partido nos assuntos internacionais, mas acabamos tomando. Eu entendo você, mas e agora? O que a gente faz? Seremos caçados. Não dá pra agradar todo mundo, não é? Acertou em cheio. Nós perturbamos o equilíbrio global do poder militar. E as pessoas que preferem o nosso exército sem fronteiras, o que será delas? Elas vão bater de frente conosco em breve. Não tem como voltar atrás agora. Somos uma ferramenta do sistema antigo de dissuasão. Enquanto o tempo se recusar a mudar, nós seremos uma pedra no sapato. E com quem a gente vai lutar? Todos. Qualquer um que tente restaurar o velho equilíbrio quer nos exterminar dessa existência. Como assim, todos? Não será um determinado país ou uma ideologia que irá nos caçar. Então quem? Estamos lutando contra o maior inimigo de todos. O tempo. 10 anos atrás, o tempo rejeitou a Paz e a matou. E agora, somos nós que estamos sendo testados. O tempo irá nos rejeitar. Ou trabalhará conosco. Vai ser uma batalha solitária. Sem bem ou mal, vencedores ou perdedores. Os negócios terão que esperar. A pergunta que precisamos fazer agora é: sobreviveremos tempo suficiente para ver o século XXI, meu amigo? Eu tô com você, boss. A gente vai ver isso acabar, juntos. A caçada começou, Kaz. E o mundo inteiro virá atrás de nós. Prepare os soldados.